ela dançou a música da flauta, da cítara e do alaúde. Ela dançou a dança das chamas e do fogo, a dança das espadas e das lanças. E ela dançou a dança das flores ao vento. Ao terminar, virou-se para o príncipe e fez uma reverência. Ele então lhe pediu que viesse mais perto e perguntou-lhe: linda mulher, filha da graça e do encantamento, de onde vem tua arte? E como é que comanda todos os elementos em seus ritmos e versos? A dançarina aproximou-se e, curvando-se diante do príncipe, disse: majestade, respostas eu não tenho às vossas perguntas. Somente isso eu sei. A alma do filósofo vive em sua cabeça. A alma do poeta vive em seu coração. A alma do cantor vive em sua garganta. Mas a alma da dançarina habita em todo o seu corpo. Sejam todos bem-vindos ao 2º Festival de Dança Oriental Árabe de Aguariúna, Dança, Arte e Magia. Obrigada.